Gente, é o seguinte. Nós pegamos o CrossFox aqui para poder ver um barulho no câmbio. Aí verificando o barulho nela, retiramos o câmbio. Nós observamos que o câmbio não tem uma gota de óleo e tá todo moído, cheio de farelo de alumínio. Sem condições de recuperação. Tá? Providenciar um outro câmbio aqui, porque esse só no quilo.